Eu vou pra casa agora, eu vou trabalho agora, eu vou pra escola agora, eu vou pra futebol, eu vou pra festa agora, eu vou. O metro de Lisboa faz 50 anos. 50 anos a ir e vir. Para mais lugares, com mais rapidez e eficiência. Eu vou, de metro agora eu vou. Metro. Há 50 anos que Lisboa passa por aqui. De metro eu vou.